Fala rapaziada, eu fiz um review um tempinho atrás sobre a vara Venator SE da Marine Sports, eu tô deixando aqui na descrição. Aí eu decidi, por que não fazer sobre a Venator SW, que tem algumas diferenças aí, e eu acho bacana mostrar isso pra vocês também, tá? Mas antes disso, se inscreva no canal, curta o vídeo e aciona o sininho pra sempre ter notificações, tá? Isso me ajuda a sempre manter mais qualidade e produzir mais conteúdo para vocês. Bom, então vamos falar um pouquinho da Venator SW da Marine Sports. Uma vara realmente muito legal, muito bacana. Essa vara é uma das varas mais bonitas que eu já vi na minha vida, por sinal, viu, rapaziada? Uma vara realmente muito legal. E esse é o modelo para carretilha e eu vou falar um pouquinho das especificações técnicas, tá? Essa vara tem 5.8, que é 1,73 m. Ela tem a potência média e ela tem um casting de 7 a 22 gramas e ela é 8 a 17 libras, tá? Da mesma maneira que a Venator SE era leve, essa vara também é super leve, tá? Ela pesa 101 gramas. Isso daqui é uma pena na mão, 17 libras. Show de bola, uma vara de ação rápida. Tá realmente muito bacana, muito linda, como eu falei. Essa vara é a mais bonita que eu já vi na minha vida, eu vou falar a verdade. Eu vou falar um pouquinho das especificações técnicas do material, tá? O blank dela é feito de grafite IM11, que é isso que torna essa vara ser leve, tá? A modulação do grafite, no caso, você tem mais leveza e mais resistência. Isso é, a maioria das varas, as melhores varas aí no mercado, hoje em dia são feitas com grafites e carbonos, realmente uma modulação alta para você atingir a leveza e a resistência, tá? Que elas têm que ter para ter essa ação bem legal que essa vara tem. Bom, essa vara tem 8 passadores mais a ponteira. Todos os passadores são Fuji Alconite. Então, resistentes a multifilamento, resistentes a fluorocarbon. Realmente passadores bem legais da Fuji. Top de linha de verdade, rapaziada. E ela tem, ó, os 3 primeiros passadores dela são pata dupla. E os seguintes são todos pata única. E ela também possui a ponteira da série, que segue a série K, né? São ponteiras Tangle Free, que isso quer dizer o quê? São ponteiras anti-enrosco. Então você não tem o problema daquela laçadinha da linha quando você estiver trabalhando peixe, quando você estiver pescando. Realmente é uma ponteira bem legal e vai te facilitar em diversos momentos da pescaria. Você também não vai correr o risco de quebrar a ponta da sua vara. Caso uma laçadinha você não vê, faz uma força para um arremesso aí, pum, foi a ponta. Bom, essa daqui já te evita esse problema, tá? Bom, essa vara tem um cabo bipartido realmente muito lindo, né? Um cabo bipartido, você tem cortiça, você tem EVA, você tem a assinatura de Johnny Hoffman no Rio City, e esse Rio City é o Rio City da Fuji, tá? Você tem contato com o blank da vara, isso que é bacana. Então você tem a sensibilidade aqui na sua mão direto, é transmitida diretamente do que está acontecendo lá embaixo d'água, você vai sentir pelo blank e vai vir aqui no seu dedo, vai te dar mais sensibilidade durante a pescaria para perceber o peixe, para você não errar uma fisgada. Isso é muito bacana. E essa vara também tem a régua de medição, que do final do cabo ela tem 1 metro para você medir o seu troféu, tá? Então é 1 metro aqui para você medir o seu troféu. Realmente isso é bem bacana, eu acho uma vara super bem projetada. Eu vou falar um pouquinho para quais pescarias eu acho que essa vara é indicada, tá? Bom, essa é uma vara 17 libras, né? 1,73 m, e eu acho que ela é bem indicada para tucunarés no Tocantins, região do Mato Grosso. Tucunarés maiores já fica legal. É um tucunaré açu que não seja tão grande, aí seus 6, 7 quilos fica bacana para você pescar no mar. Já começa a ficar legal, tá? Essa vara para você trabalhar pequenos plugs vai ficar bacana. Realmente, essa. E eu vou explicar uma curiosidade antes de continuar falando para que ela é indicada. Bom, você tem a SE, que você também pode usar no mar. E você tem a SW, que você também pode usar no mar, correto? Elas são feitas com os mesmos componentes, tá? São feitas com os mesmos componentes. Você vai falar, André, então por que que existe uma SE e uma SW? Qual que é a diferença? A diferença é que a linha da SW são outros tamanhos de vara, tá? E a linha da SE são tamanhos diferentes. Então aqui é mais voltado os tamanhos até para pescarias no mar. Então é isso, a grande diferença entre elas é a cor, na real, e os tamanhos de vara. Então se você pegar, você pode usar elas tanto para pescaria na água salgada quanto na água doce. Os dois modelos, tanto a SE quanto a SW. Então você tem uma gama aí de tamanhos
Isso que torna bem legal essa ideia da Marina Sports, tá? Porque você tem qualquer tamanho para qualquer pescaria que você queira e você pode usar tranquilamente as duas varas nas duas situações. Agora vamos voltar a falar um pouquinho do para que ela é indicada, tá? Você tem essa vara também 14 libras, que aí eu já indicaria você para traíras, tucunaré azul, tucunaré amarelo, fica legal. Você pode pescar curvina com ela também, vai ficar legal, vai ficar bem sensível. Eu acho bacana. E você tem ela nos tamanhos 1,73m, né, que é 5,8m, e você tem ela no tamanho 6,4m, que é 1,93m. Aí já fica muito legal para você pescar um robalão flecha, robalão preto, fica show de bola, tá? Porque 14 libras já é um pouquinho mais forte. Você pode tirar um troféu de um robalo d'água tranquilamente, pescada amarela, vai ter muita esportividade, tá, rapaziada? Você também tem essa vara em 25 libras, tá? 5,8, 1,73m, você pode pescar tucunaré açu, você pode trabalhar iscas de hélice, realmente também é uma vara bem leve, bem forte, vai ficar bacana para você trabalhar esses peixes já maiores, bem fortes, você pode pescar trairão no plug, vai ficar show de bola, uma vara muito resistente. Você tem ela em 6,1, que é 1,85m, você pode trabalhar os tucunarés também, caso a sua altura dê, o lugar que você tiver conforto, você pode trabalhar. Você pode trabalhar já na costeira, na rodada, você pode pescar, bom, como eu já tinha falado até da EC, Husterfish, Xarel, você pode pescar Dourado do Mar, ela fica realmente muito legal, grandes anchovas, você pode pescar com ela, fica muito bacana, é uma vara muito forte, e você também tem essa vara no tamanho 6,4, que para mais longos arremessos, que ela tem 1,93m, você pode pescar... Vamos lá, você pode fazer rodada, você pode fazer costeira também, você pode pescar peixes realmente muito grandes, que 25 libras é força, rapaziada. Bom, pensa num trairão numa vara dessa. Show de bola, ela aguenta, ela vai segurar, vai ser muito bacana, muita esportividade, tá, rapaziada? E eu tenho uma parceria muito legal com a Luna Pesca, então todos os meus equipamentos são cedidos por eles. Você pode entrar em contato pelo Facebook, pelo WhatsApp, você pode comprar na loja virtual. Fala com o Luiz, é um cara bacana, ele vai te assessorar bem e o seu equipamento vai chegar até você com velocidade e confiabilidade, tá? Porque esse vendedor realmente eu recomendo. Então meu review de hoje foi só para complementar o outro review que eu fiz há um tempinho aí da Venator SE. Essa daqui é a Venator SW, realmente uma vara linda, muito boa. E você tem outra gama de tamanhos aí para formar os seus kits nas pescarias, tá bom? Beijo a todos, ótimas pescarias.